E nós vamos voltar à Bolsa de Valores de São Paulo, a B3, onde ocorre agora a entrevista coletiva de imprensa sobre os resultados do leilão de trecho da ferrovia Norte-Sul. Vamos acompanhar. As autoridades já estão posicionadas na Bolsa de Valores de São Paulo, a B3. Temos imagens aí da entrevista coletiva de imprensa, que vai começar daqui a pouco, que comenta os resultados do leilão da Ferrovia Norte-Sul. Hoje foi leiloado, nesta quinta-feira, foi leiloado lá na Bolsa de Valores de São Paulo, a B3, um trecho de 1.537 quilômetros, ligando Estrela do Oeste, em São Paulo, a Porto Nacional, no Tocantins. E quem está ali na mesa, nós podemos ver, são o secretário especial do Programa de Parcerias de Investimentos, Adalberto Vasconcelos, o governador do estado de Goiás, Ronaldo Caiado, e o ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, entre outras autoridades. Lembrando que a empresa Rumo S.A. foi a que apresentou a melhor proposta no leilão desta quinta-feira, lá na Bolsa de Valores de São Paulo. O valor apresentado pela Rumo S.A. foi de mais de 2 bilhões e 700 milhões de reais e, com isso, ela arrematou este trecho entre Estrela do Oeste, no estado de São Paulo, e Porto Nacional, no Tocantins. A Rumo S.A. vai explorar este trecho da ferrovia por um período de 30 anos e, neste período, fazer investimentos da ordem de 2 bilhões e 800 milhões de reais. Para o Ministério da Infraestrutura. Gostaria que vocês se identificassem antes da pergunta e falassem, direcionassem a alguma das autoridades presentes na mesa. Podemos dar início à coletiva. É, Thaís Irata, da Folha de São Paulo. Bom, primeiro eu queria pedir para o grupo vencedor falar um pouco da vitória, né? O que, que significa esse novo ativo no portfólio de vocês. E também queria pedir para o ministro Tarcísio falar dos planos das próximas ferrovias, né? Se já tem detalhado cronograma para lançamento de edital, estudos, etc. Obrigada. Bom, nós achamos que esse é um bom negócio para a nossa companhia. Tem muita sinergia com a nossa operação de hoje. A gente acredita que o Brasil vai mudar o ritmo de crescimento e a gente tem toda a esperança de que as cargas deste trecho vão alimentar o portfólio dos nossos clientes e do nosso produto como um total da nossa ferrovia e podendo aumentar principalmente a questão de carga geral, onde hoje o Brasil é bastante incipiente no transporte desse tipo de produto. Bom, então agora eu vou responder minha parte, depois do Júlio. Parabéns, Júlio. Parabéns aí. Obrigado, ministro. Ao grupo. E eu vou começar prestando as minhas homenagens, né, que são necessárias, são importantes. Queria homenagear toda a equipe do Ministério da Infraestrutura, que trabalhou bastante nisso, né, a equipe da assessoria especial do Ministério, a equipe da consultoria jurídica, a Advocacia Geral da União, né, porque, infelizmente, no Brasil a gente não faz nada hoje sem a Advocacia Geral da União, sem enfrentar algumas ações judiciais, sem enfrentar muita briga, muita discussão. Pessoal da EPL, eu quero cumprimentar especialmente o pessoal da agência reguladora, da NTT, né, na pessoa do Alexandre Porto, que comanda a Superintendência de Exploração de Ferrovias, a SUFER. A SUFER fez um trabalho sensacional, extraordinário. Eles têm muita densidade técnica, muito profissionalismo. Isso nos deu muita segurança para defender a Ferrovia Norte-Sul e para chegar neste momento que nós chegamos. Então, a SUFER é credora do meu respeito, da minha admiração. Deixa eu tomar cuidado para não esquecer de ninguém.
Agência, AGU, PPI, né, que tem sido aí a grande alavanca da infraestrutura. São 141 leilões realizados desde a criação do programa de parcerias de investimentos, né, com o de hoje. Tenho que agradecer os governadores do Estado de Goiás, do Estado de Tocantins, pelo esforço, pelo apoio, as bancadas federais do Estado de Tocantins e do Estado de Goiás, do Estado do Mato Grosso, né, pelo empenho. Foi um esforço coletivo, um esforço de construção. E eu queria destacar algumas coisas aqui que, às vezes, passam despercebidas. Teve uma coisa nesse leilão que eu achei muito importante, que talvez ninguém tenha percebido, e, para mim, é mais importante do que o próprio resultado do leilão. Foi a aproximação do Executivo do Ministério Público Federal, foi o acordo que foi feito, onde diretrizes vão ser discutidas, é o esforço de construção coletiva, é uma demonstração de credibilidade, de confiança. Então, a discussão que houve com o Ministério Público Federal se deu em altíssimo nível e eu fico muito feliz com os resultados que isso pode trazer para o Brasil. Então, observem que, diferentemente de outros processos, houve um esforço de vários órgãos para que a Ferrovia Norte-Sul se tornasse uma realidade e eu tenho certeza que, fruto dessa sinergia, dessa integração que está havendo, nós vamos construir soluções para problemas que são graves, né? Tenho que agradecer o Tribunal de Contas da União pelo trabalho que fez também. A equipe técnica do tribunal fez um trabalho muito bacana, houve uma construção coletiva de soluções. Esse processo acabou sendo submetido ao plenário e depois ao ministro, né, para uma decisão. Enfim, então, nos deixa extremamente felizes o resultado de hoje. Para que esse resultado fosse possível, houve aí uma jornada longa que envolveu muitos profissionais de Estado, gente séria que acredita no Brasil, que acredita que não vai fazer parte de uma geração perdida, que acredita que vai deixar um legado. E isso é o que nos deixa mais felizes, mais até do que o resultado em si do leilão, que foi sensacional. Bom, agora respondendo a pergunta, nós temos aí duas concessões pela frente, né, da Ferrovia de Integração Oeste-Leste e a Ferrogrão. A Ferrogrão, eventualmente, ela pode até sair mediante autorização, existe uma iniciativa legislativa para isso, tramitando, e a gente apoia, né, a gente entende que a gente tem que mudar o marco, né, e a forma de fazer ferrovia no Brasil. Os terminais privados no setor portuário deram muito certo e a gente acredita que ferrovia também, isso concorre para o aumento de oferta no setor. Ambas estão em estágio avançado. Ambas já passaram por consulta pública, já estão na iminência de ter relatórios de consulta pública aprovados, planos de outorga aprovados. Então, muito em breve, a gente vai enviar essas duas concessões para o Tribunal de Contas da União, tanto a Ferrogrão, que é muito importante também para o agro brasileiro, quanto a Ferrovia de Integração Oeste-Leste. E depois de uma vitória dessa em termos de ferrovia, isso aqui é igual o espinafre do Popeye, né? A gente come espinafre, revigora, fica forte e ganha motivação para seguir em frente. E depois de 3 semanas seguidas de leilões bem-sucedidos, superando expectativas, eu diria que a gente comeu bastante espinafre, a gente está bastante forte e pronto para seguir em frente. Aqui. Bom, eu tenho uma pergunta para o Júlio e uma para o ministro. Júlio, aqui é Luísio. Eu queria saber, assim, de vocês, enfim, considerando o ágio que foi pago, como é compartilhar um pouco das expectativas de vocês para, enfim, quanto esse trecho pode acrescentar para vocês, né? Imagino que estão esperando um retorno equivalente ao que vocês pagaram aí, um 100% de ágio. Como é que vocês imaginam resolver aí questão, obras ainda que precisam ser feitas, diferença de bitola, todos os problemas que existem ali, e quando, né, se espera que esteja operacional o uso desse trecho. Para o ministro, eu queria saber assim, os leilões que aconteceram aí de 2 semanas para cá vieram com ágios bastante superiores aí, o valor mínimo de outorga. O governo espera em relação aos próximos leilões, né? Que tem os leilões grandes que tem para acontecer e tem alguns ajustes aí, como o senhor falou. Então, para efeito de executar mesmo o leilão, que mais de grande podemos esperar ainda para esse ano? Obrigado. Bom, primeiramente, não existe diferença de bitola, né?
Norte-Sul é todo em bitola larga, que tem toda a sinergia com a nossa malha, na confluência com a malha paulista, indo em direção a Santos e subindo também, né, toda em bitola larga, até os portos do Norte. Então, não existe nenhum problema desse tipo. Com relação ao retorno, nós temos um plano de negócios que foi baseado nas premissas da NTT em boa parte, e tem os nossos estudos também, obviamente, e que a gente julgou que o retorno desse investimento valia a pena a gente praticar o ágio que a gente fez. Nada mais do que isso. Bom, com relação aos resultados dos leilões, é pura demonstração de confiança no Brasil. Quando a gente tem aquele retorno nos leilões de aeroportos, foi demonstração de confiança, no leilão dos terminais portuários também demonstração de confiança, hoje demonstração de confiança, demonstração forte, porque observe que a gente está fazendo leilões com superações expressivas dos ágios que estão sendo colocados. Significa que as pessoas estão acreditando no Brasil, estão acreditando no crescimento econômico, estão acreditando na movimentação de cargas, no caso do setor aéreo, na movimentação expressiva de passageiros, estão acreditando no crescimento do PIB, enfim, os investidores estão acreditando no Brasil como nós acreditamos no Brasil. A gente percebe as instituições cumprindo seus papéis. Do ponto de vista da regulação, do ponto de vista do governo, nós vamos exigir o cumprimento dos contratos, estamos bastante seguros com relação a isso, mostrando que nós vamos inaugurar uma tradição brasileira de cumprimento de contrato, isso é muito importante deixar registrado. E o que a gente pode esperar para frente? Mais competição, são mais ágios expressivos. Nós temos leilões muito importantes que vão ser feitos, não só no âmbito do Ministério da Infraestrutura, mas no âmbito do Programa de Parceria de Investimentos. Então, eu acho que a gente vai assistir muita coisa boa aí ao longo deste ano. Vai ter sessão onerosa, vai ter uma série de... Vão ter rodovias, vão ter mais ferrovias, vão ter arrendamentos portuários, vai ter linha de transmissão, enfim, todo aquele cardápio que já é comum e que já faz parte do portfólio do Programa de Parceria de Investimentos. Só complementando, ministro. Secretaria de Governo reforça a importância do programa de PPI, reforça essa coordenação junto com os ministérios setoriais, que justamente tem trazido protagonismo e tem buscado investimentos internacionais, nacionais, para uma série de projetos estratégicos. Temos um desafio ainda de trazer novos projetos, já estamos trabalhando nisso, juntamente com a Ministério da Infraestrutura, Minas e Energia, e viabilizando questões emblemáticas, como a questão de licenciamento, a questão indígena. Então, realmente, estamos trabalhando nesse sentido de termos projetos seguros, projetos consistentes, em que o empreendedor, como exemplo de hoje, pode entrar e pode bidar com a força necessária de mostrar o interesse e o vigor do Brasil. Boa tarde, Camila Maia, do Valor Econômico. Ao vencedor, a Rumo, eu queria saber, a gente ouviu muito de diversos especialistas que o edital desse leilão ele tinha um problema muito grave de alocação de risco. Então, eu queria entender qual que é a estratégia da Rumo e qual que é o fundamento para fazer essa oferta tão agressiva. E ao governo, eu queria saber, se puder comentar também essa questão da alocação de risco, e queria saber se já tem previsão de ter a nova reunião do PPI aí para que os novos projetos possam ser qualificados, porque senão eu entendo que a gente tem um risco de ter um período aí de um vácuo, né, de novos projetos. É isso, obrigada. Bom, a nossa avaliação é que os riscos são menores do que as vantagens, né? Por isso que a gente bidou isso e a gente espera ter o retorno do investimento num curto espaço de tempo. A gente precisa agora rapidamente concluir a construção da ferrovia, olhar os pontos em que houveram alguns problemas de construção que foram divulgados até pelo TCU e tudo mais, fazer essas correções e tocar a vida. Acho que o PPI vai falar sobre a reunião do Conselho, né, já que o PPI é responsável por isso.
Mas observe que ninguém fica parado, né? Vocês devem ter observado que nós fizemos o leilão de aeroportos numa sexta-feira, na segunda-feira publicamos o chamamento público para mais 22, então já estamos fazendo os estudos. Existem vários projetos que já estão com estudos praticamente prontos, como da BR-381 Minas, com 262 Espírito Santo, o projeto da 153, da 153 Goiás Tocantins, não, que ela já está qualificada, mas da 163-230 Pará. Então, o que, que a qualificação do PPI vai fazer? Vai dar o status de prioridade nacional a esses projetos, vai incluir esses projetos no Plano Nacional de Desestatização, mas observe que eles já estão em andamento. Então, quando ele vai para o PPI, ele já tem um certo grau de maturidade. Então, absolutamente, não tem nada parado esperando reunião, né, do programa. E só com relação à matriz de risco, o que pode acontecer? Nós tivemos um ágio de 100%. Talvez a gente tivesse 120, 150, se a matriz fosse um pouco diferente. Toda vez que se transfere o risco, né, isso é precificado, né, na largada, né? Então, há um provisionamento para aqueles riscos que são transferidos. Boa tarde. Nós teremos uma reunião do Conselho do Programa de Parcerias e Investimentos agora no mês de abril. Teremos. E a gente já está prospectando, conforme o ministro colocou, diversos projetos. Nós vamos ter aí não só os 22 aeroportos que o ministro acabou de citar agora, mas também diversos terminais portuários, trechos de rodovias federais, igual a 381 Minas Gerais, a 262 Espírito Santo, a 163 Pará, igual ele comentou, mas vamos ter também outros trechos de rodovias federais e trechos também de rodovias que foram delegadas a alguns estados e que vão voltar à administração por parte da União. Teremos também a seção onerosa, teremos também óleo e gás, teremos linha de transmissão, teremos também uma outra competência que o Programa de Parcerias de Investimento da Presidência da República ganhou, que foi a possibilidade de trabalhar com obras estratégicas. E o que é isso? São obras que entram governo, saem governos e estão paradas. Então, nós estamos fazendo a prospecção de levar algumas dessas obras para serem qualificadas, do tipo Angra 3, do tipo a transposição do Rio São Francisco, a Transnordestina. São obras que estão no pipeline do PPI para poder ser incluído na carteira. E, conforme for, a gente já está fazendo essas reuniões, já está sendo tratado esses projetos e vamos incluir agora no mês de abril. Gerson Freitas, da Bloomberg. Júlio, eu queria saber qual é mais ou menos o cronograma de investimento para a conclusão da ferrovia. Como que vocês pretendem financiar não só o pagamento da outorga, mas também o investimento nessa primeira fase? Que isso vai significar em termos de adição de volume para Rumo, especialmente na conexão com a Malha Paulista? E aí, para o ministro, eu queria perguntar exatamente como está o processo de renovação da concessão da Malha Paulista, que, pelo que eu entendo agora, é ainda mais vital para Rumo. Bom, primeiramente, nós não temos nenhum problema de financiamento desse investimento. A companhia está num momento particularmente bom, com caixa. Acabamos de fazer uma operação financeira extremamente interessante. Vários bancos se voluntariaram em nos financiar esse empreendimento. Então, esse não é uma questão. Com relação à execução das obras, nós temos que cumprir o cronograma do edital. Em 2 anos, nós temos que estar com a ferrovia rodando e a gente pretende, talvez, fazer isso mais rapidamente possível, porque vai começar a gerar caixa mais rapidamente possível também. Tá? Com relação à prorrogação da Malha Paulista, a gente tem uma instrução. Ela está hoje em análise, né, pela área técnica do TCU, que está com a instrução técnica praticamente concluída, né, praticamente ao ponto de ser enviada para o gabinete do ministro relator. Então, é um processo que está bastante adiantado. Nós vamos dar impulso às prorrogações, né, e trazendo aí todos os aprimoramentos regulatórios que fazem parte, inclusive, do protocolo de entendimentos que firmamos com o Ministério Público Federal. Por isso eu considero isso um paradigma, né, muito importante esse entendimento que foi feito. E eu tenho certeza que vamos caminhar muito bem com essas prorrogações e enxergo nelas uma oportunidade de nós darmos um salto em termos de qualidade, em termos de oferta de transporte ferroviário. Vamos proporcionar a revolução ferroviária que a gente tanto espera, né? E as projeções mostram aí que a gente vai duplicar
o CHEF Ferroviário, a participação do modo de transporte ferroviário na matriz em cerca de 8 anos, com os investimentos que vão ser feitos a partir de agora. Ministro, o João Sorima, do Globo. A gente viu no leilão de aeroportos a participação dos estrangeiros, e nesse leilão a gente não viu. Se falou muito da questão do direito de passagem. Na sua avaliação, o que o senhor acha que afastou os estrangeiros? Bom, primeiro você tem que ver quem são os estrangeiros, né? Porque a VLI tem capital japonês da Mitsui, tem capital canadense da Brookfield, e a Rumo tem um monte de capital americano, tem investidores do mundo inteiro, são empresas listadas em bolsa de capital aberto. Então, os estrangeiros não vieram para o leilão? Vieram. Mas eles vieram, sim. O capital estrangeiro estava presente. Falou dos russos e dos chineses. Os russos nunca tiveram... Bom, chineses, assim, nós tivemos com chineses, eles têm interesse em mais quando há construção propriamente dita, né? Eles são muito mais focados na construção do que na operação. E os russos realmente, eles nunca estiveram aqui. Porque eles não contrataram advisor, eles não contrataram tradutor... Eles nunca demonstraram interesse, de fato, em participar do leilão. Questão de direito de passagem, absolutamente é um problema. Se você olhar, o direito de passagem já existe no Brasil, porque ninguém acessa Santos sem exercer hoje, por exemplo, sem trabalhar o direito de passagem. De todas as opções regulatórias que foram postas na mesa, que foram estudadas, se escolheu a que dava maior segurança jurídica, que são os termos aditivos aos contratos de concessão existentes. Nós tivemos empresas como a Vale, VLI, MRS, manifestando anuência a esses termos aditivos que foram feitos pela agência. Os aditivos, eles estabelecem as regras de interoperabilidade, ou seja, transferência de eletrônica embarcada, a que custo, requisito de formação de maquinista, requisitos de manutenção dos equipamentos, estabelece a quantidade de pares estendia para acesso, estabelece a tarifa teto. Então, absolutamente, o direito de passagem é um problema. Tivemos uma competição interessante, 100% de ágio. Então, eu acho que a gente teve um leilão muito bem sucedido e com empresas que representam, sim, investidores estrangeiros no Brasil. Né? Nós tivemos, então, se pegar a Brookfield do Canadá, a Mitsui do Japão e toda a sorte de investidores de equity que nós temos, por exemplo, no capital da COSAN. Governador Ronaldo Caiado. Antônio Gaspar, TV Sucesso, Record Goiás. Qual a importância dessa obra e retorno para o Estado, especificamente na região sudoeste, que é uma das regiões mais produtoras de grãos do país? Bom, primeiro porque eu acho que essa data de hoje, ela tem um reflexo muito maior do que até o leilão da Ferrovia Norte-Sul. Acho que eu, que tenho uma vida no Parlamento, no Congresso Nacional, 5 mandatos de deputado e 1 mandato de senador, e agora governador do Estado de Goiás, e sempre foi o nosso sonho imaginar uma maneira de sermos competitivos com a região sul e sudeste do país. Porque a capacidade de produtividade nós temos hoje o que existe, uma tecnologia muito avançada, nós temos um volume de terras ociosas que tem toda uma condição de expandir a frente de produtividade do nosso estado, como também no Tocantins. E, com isso, eu tenho certeza que o Júlio apostou na coisa certa. Ou seja, ele não terá nenhum prejuízo nessa ferrovia. Essa ferrovia talvez terá que ser ampliada num curto espaço de tempo devido à necessidade do setor e da demanda do setor. Ele vai buscar... Há uma situação hoje dentro do Tocantins, o norte de Goiás e o Vale do Araguaia, vai ser realmente uma verdadeira revolução com esse leilão de hoje. Isso vai sinalizar para o mundo todo, que são grandes consumidores de nossos produtos agropecuários, a certa capacidade de nós ampliarmos a nossa produtividade e, ao mesmo tempo, de oferta em condições melhores para os produtores rurais do Centro-Oeste. Como o Sul e Sudeste, de uma certa maneira, já chegaram na sua capacidade, não diria máxima, de produção, nós temos aí como frente, tá certo, de expansão no país hoje, o Centro-Oeste. E hoje, aquilo que o ministro Tarcísio está conseguindo dentro do governo Jair Bolsonaro, foi um marco que consolida algo que vinha só no discurso. Sai da retórica, vai para a prática. Ministro Tarcísio hoje mostra para o mundo, não só para o Brasil, não só para Goiás e Tocantins,
a capacidade hoje do Brasil poder buscar investimentos estrangeiros e podermos avançar nas condições e nas garantias jurídicas e nas condições de governabilidade. Falava hoje pela manhã longamente com o deputado Rodrigo Maia, que já nos relatou nos próximos dias colocar na pauta matérias que são relevantes para o país, não só a reforma da Previdência, como cessão onerosa, como a securitização de passivo nos estados, como a discussão do plano também de recuperação fiscal dos demais estados. Então, nós vemos que o Brasil vai caminhar mostrando não só no ponto logístico, mas também do ponto de vista político, condições de angariar cada vez mais investimentos no país. E eu quero, de uma certa maneira, dizer a vocês, com a experiência que tem no Parlamento, com os anos lá passados, nada mais é alavancador do desenvolvimento quando você acerta o nome do ministro de acordo com a sua capacidade produtiva e o seu conhecimento na área. Então, hoje eu quero fazer uma homenagem especial ao ministro Tarcísio, porque vocês sabem quantos anos essa ferrovia ficou, 33 anos no papel, e nós, goianos, nunca vimos um trem passar nela. Então, a partir de agora, gente, daqui 2 anos, pelo visto o Júlio vai antecipar isso para 1 ano, nós já vamos ver esse processo lá ampliar cada vez mais, e você vai trazer a expectativa do centro-oeste brasileiro. Imagina bem quando você buscar toda a produção do Mato Grosso. Aí, realmente, você sabe... Se o senhor apoiar, nós fazemos rápido. Pode ter certeza. Da parte do governo de Goiás, você terá um aliado forte para nós podermos expandir isso. Então, muito obrigado, meus. Imagine a alegria em poder também ser governador neste momento, onde a ferrovia ainda vai passar por lá e vamos poder dar uma outra visão, outra perspectiva de qualidade de vida ao nosso povo do norte do estado de Goiás. Muito obrigado. Boa tarde, Fabiola Gomes, eu sou da Red Intelligence. Aqui desse lado, a minha pergunta é para o Júlio. Seu Júlio, boa tarde aqui. Por favor, é o seguinte, eu sei que o senhor já mencionou que endividamento, que a questão do financiamento, não é uma questão que está preocupando vocês, mas eu queria um pouco mais de detalhe, um pouco mais de cor sobre como vai ser esse financiamento, especialmente porque vocês recentemente fizeram uma apresentação que falam numa previsão de investimento de 12 a 15 bi na região que está ali próxima a Sorriso, já ali no Mato Grosso, e que vai complementar. Então, eu queria saber como é que é essa sinergia e eu quero saber até que ponto esses 15 bi de investimentos nesse período, mais um investimento necessário com isso, vai impactar na performance de vocês, eu digo, na questão do endividamento e até onde pode ir no endividamento. Está 2,2 agora. E vai continuar ao nível de 2. Né? Posso te dizer o seguinte. Primeiro, precisa entender como é que são os desembolsos dessa outorga. A outorga, eu vou pagar 5% de down payment e 120 parcelas trimestrais do saldo a pagar. Então, isso não é problema pela nossa geração de caixa, pelo aquilo que a situação da companhia está hoje. Acho que a Rumo e seu time já demonstrou sua capacidade de reverter dificuldades, né? Nós saímos há 4 anos atrás de uma ferrovia que não valia nada, hoje ela vale 30 bilhões de reais na bolsa. Então, nós temos hoje uma série de instituições financeiras se voluntariando para nos financiar nesse projeto, nos apoiaram 100% na formação desse BID e a gente não vê preocupação com isso. Muito ao contrário, com os investimentos que a gente terá que estar fazendo, tanto com a prorrogação da Malha Paulista e o aumento de capacidade da Malha Norte, nós vamos ter mais sinergias e negociação com fornecedores de uma forma mais agradável de se negociar. Tá certo. Só para complementar, então, eu entendo que o financiamento vai ser basicamente mercado interno, não tem previsão de emissão, dívida no exterior, basicamente é interno. Não, isso não falei isso e pá, dinheiro não tem carimbo, né? Se ele vier de fora, vier de dentro, para nós tá bom do mesmo jeito. E uma taxa boa, vocês consideram CDI? Ah, querida, você tem que se basear no último lançamento de debêntures que nós fizemos semana passada. Você vai ver que o custo é bastante atrativo. Okay.
Obrigada. Oi. Queria perguntar para a NTT em relação ao modelo do edital. O que foi primordial para que esse resultado pudesse acontecer, já que ao longo desses 30 e tantos anos de postergação e da ferrovia, o marco regulatório era uma das principais questões, era apontado como sendo um dos principais motivos dessa ineficiência dessa ferrovia? Acho que, no primeiro momento, a gente tentar trazer um ambiente regulatório favorável à realização de investimentos. Na questão do direito de passagem, nós focamos muito a segurança jurídica da solução que a gente colocou. Teve todo um cuidado técnico, né? A gente traz uma regulação econômica sobre o direito de passagem, o que é uma novidade. Eu acho que isso foi fundamental aqui para o sucesso de hoje, porque os proponentes, aí, antes de entrar, eles sabem exatamente qual é o preço teto que ele vai pagar para fazer o direito de passagem, acessar os portos. Isso é fundamental para a precificação das propostas. E essa inovação regulatória que a agência trouxe veio para ficar, e a gente deve também implementar isso nos contratos de prorrogação de ferrovias também. Oi, Renê Pereira, do Estadão. Eu queria perguntar para o Júlio, insistir com ele um pouquinho, sobre a questão do impacto desse novo trecho na movimentação de carga. O que isso deve incrementar de carga nova para vocês? Se já tem esse cálculo? E também, se vocês já mapearam tudo que teriam que fazer em relação aos materiais ruins que foram aplicados na ferrovia? Eu diria que tudo é um pouco difícil de te responder, porque a gente não consegue fazer uma auditoria com essa precisão. A gente tem um bom conhecimento dos problemas, tudo está precificado na nossa matriz de risco, e não temos problemas, não vemos grandes dificuldades em resolver esses problemas. Com relação ao volume, os volumes estão no edital, é um volume basicamente agronegócio, né? Nós temos alguma combustível, temos bauxita tem carga geral, que este é um tipo de negócio hoje que nós temos uma empresa voltada para containers que vem crescendo 30% ao ano, e nós enxergamos a grande possibilidade de atender o Estado de Goiás, o Estado de Tocantins, inclusive Brasília, com todos os produtos de consumo produzidos no Estado de São Paulo, em direção a esses estados. Temos muita esperança que daremos um salto qualitativo nesta forma de transporte que hoje é muito pouco utilizada no Brasil. Só mais uma coisa, para aumentar essa capacidade, vocês vão ter que aumentar a capacidade da Malha Paulista. Isso já está previsto na prorrogação da concessão da Malha Paulista. Próximo. Bianca Rocha, Revista Ferroviária. Eu quero fazer uma pergunta para o Júlio e para o Tarcísio. Júlio, você está deixando a presidência agora, né, da Rumo. Quero que você fale um pouquinho aí sobre o legado, o que você vai deixar, o que suas expectativas também, que você vai continuar no conselho, né? E para o Tarcísio, eu tenho três pontos. Um deles é que o valor da outorga, ele foi um ponto polêmico também, porque estava um pouco aquém, né, do que alguns especialistas falaram que seria necessário. Outra questão é que há tempos você também falou que você reinvestiria, o Brasil colocaria em prática algo inédito de reinvestir esses recursos da outorga em novos projetos ferroviários. Eu queria saber o que você está pensando a respeito disso. E também da renovação dos contratos, que eu acho que deu uma parada agora, né? As audiências da FCA e da MRS estavam programadas para acontecer agora em fevereiro e não aconteceram. Então, eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre isso também. Bom, com relação à avaliação do meu legado, acho que você tem que perguntar para o meu chefe, né? Porque minha modéstia não me permite comentar. Com relação à minha saída da presidência, já é uma coisa já planejada.
Eu continuo na companhia até o final do ano, assessorando e dando apoio ao novo presidente. Continuo na companhia no Conselho. Não tenho outras atividades dentro do Grupo COSAN que estão sendo requeridas e ainda vou continuar na praça por um tempinho. Tá? Acho que estamos fechando um ciclo com chave de ouro. Bom, com relação ao cálculo de outorga, né, e questão de crítica de determinados especialistas, a gente tem que tomar cuidado com o que os especialistas falam, às vezes, nos jornais, né? Quem são os especialistas? Porque, observe, alguém disse que a geração de outorga na prorrogação antecipada das concessões de ferrovia daria algo em torno de 50 bilhões. E aí basta fazer um exercício simples. Então, quer dizer que as prorrogações de ferrovias, algumas do início do século, como a Estrada de Ferro Vitória Minas, que foi inaugurada em 1904, ferrovias que têm muito investimento para ser feito nelas, né? Elas gerariam essa quantidade enorme de outorga, com todo o investimento que vai ser requerido. Então, a outorga seria suficiente para fazer, por exemplo, a construção do trecho Açailândia-Barcarena, terminar a Transnordestina, fazer a FICO, fazer o Ferro Anel de São Paulo, fazer o contorno de Belo Horizonte, fazer a Estrada de Ferro EF-118, ainda daria para botar um troco no tesouro. É isso mesmo? Alguém acha que essa conta está certa? Isso é publicado. Isso não tem crítica. Diz, olha, o cálculo está errado. É impressionante como aparece, como prolifera especialista em infraestrutura, né? Você abre uma gaveta, sai dois, abre um armário, sai três. E os caras vão para a imprensa falar essas coisas, cara. O cara merece o Prêmio Nobel da Economia, porque vamos zerar o passivo ferroviário brasileiro, vamos construir tudo o que falta e ainda vamos botar dinheiro no tesouro. É sensacional. É brilhante. Como é que ninguém pensou isso antes? Essa é a pergunta que eu faço. Bom, o cálculo da outorga é matemático. A gente pega aquilo que nós temos de projeção de receita, tira da receita o investimento, tira do investimento a depreciação, tira o imposto, né, e no final das contas eu tenho valor líquido, trago isso a valor presente e zero esse valor presente líquido. Pronto, calculei a outorga. Matemático, foi submetido à apreciação do Tribunal de Contas da União, né? Então, a gente tem muita tranquilidade com relação a isso. E aí, cabe aos privados fazer a avaliação do negócio, ver quais são as oportunidades que estão lá. E quando a gente tem um certame como esse, a gente percebe que o leilão corrige o valor. Quer dizer, o leilão vai dizer qual é, de fato, o valor daquele ativo, porque está de acordo com o apetite daquele concessionário que vai entrar. Então, a gente tem muita tranquilidade com relação a questão da outorga. A questão do reinvestimento da outorga, observe. Quando nós falamos em reinvestimento no próprio setor, a gente está falando daquilo que foi estabelecido na Lei 13.448, né, que foi aprovada no Congresso com a participação importante do então senador Ronaldo Caiado. Né, conversamos muito sobre isso naquela época. O senador Caiado, hoje o governador Caiado, foi muito importante na aprovação daquela legislação, né, e vários aqui participaram muito, né, o Adalberto foi um guerreiro, né, na redação da medida provisória e tal. Ela prevê uma coisa realmente inusitada, inovadora, que é o reinvestimento no sistema ferroviário, ou seja, nós vamos trocar a outorga, que de outra sorte iria para o Tesouro, sim, e ela vai ser reinvestida, reaplicada no setor ferroviário, nós vamos trocar a outorga por obrigações de fazer. Isso é algo muito inteligente, isso sim é muito criativo, porque observe, eu pego uma outorga e digo, olha, você não vai pagar outorga, não vai botar dinheiro no tesouro, embora o Guedes até possa ficar um pouco triste com isso. Não, nós vamos pegar essa outorga e vamos fazer uma ferrovia com ela. E essa ferrovia, então, ela vai gerar emprego, ela vai gerar tributo. E quando ela estiver pronta, de quem é a ferrovia? É da União. O que a gente vai fazer? Vai licitar a operação. E aí nós teremos vencido o risco de engenharia, teremos vencido o risco de meio ambiente, ou seja, aquilo que às vezes torna o VPL da exploração negativo. Vira o VPL, ele fica positivo, ela fica atrativa para eu fazer a concessão da operação. Licito a concessão da operação e gera uma nova outorga, que vai poder ser ou ir para o Tesouro, ou ser reaplicada no sistema ferroviário, e assim nós vamos fazendo ferrovia no Brasil, da forma que é possível fazer, uma vez que há um problema fiscal. Então, a gente tem que dar soluções criativas e a gente tem uma equipe maravilhosa que está pensando isso no Ministério da Infraestrutura, na EPL, na Agência Reguladora, e é com esses técnicos que nós vamos transformar o sistema ferroviário e vamos transformar o Brasil. Vai para o Tesouro.
Só corroborando com o ministro, se fosse tão fácil fazer ferrovia assim, o mundo inteiro faria ferrovia da noite para o dia, né? E é um investimento brutal. Não é qualquer um que tenha coragem de fazer ferrovia em qualquer lugar do mundo. Mais alguém? Bom, já que não temos mais ninguém, podemos dar então como encerrada a coletiva. Agradecemos a presença de todos. Até uma próxima oportunidade. Nós acompanhamos direto da Bolsa de Valores de São Paulo, a B3, a entrevista coletiva com os resultados do leilão de trecho da ferrovia Norte-Sul. Foram concedidos à iniciativa privada 1.537 quilômetros entre Estrela do Oeste, em São Paulo, e Porto Nacional, no Tocantins. Segundo o ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, o resultado do leilão desta quinta e dos anteriores realizados neste ano revelam uma demonstração de confiança dos investidores no Brasil e na retomada da economia brasileira. Nós ficamos por aqui. Mais informações durante a nossa programação e nas nossas redes sociais. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.